A Polícia Judiciária Civil de Confresa chegou ao principal suspeito de cometer um estupro ocorrido há cerca de 10 dias em um terreno baldio no bairro Vila Nova. Jonathan Pereira da Silva, de 23 anos, conhecido na cidade como Bebezão, foi preso pela Polícia Militar e apresentado na delegacia após uma tentativa de homicídio. Então, no final de semana ocorreu um roubo. E essa pessoa, inclusive, atentou contra a vida de um casal, né? Efetuou uma facada no peito dele e tal, dentro de uma igreja aqui. Então, a Polícia Militar logrou êxito na detenção desse indivíduo. Como já havia essa investigação em andamento, houve o cruzamento dessas informações. Durante a elaboração do flagrante aqui na unidade, a gente acionou essa vítima, que ela afirmava que reconheceria ele no reconhecimento pessoal e também de voz. Então a gente fez um trabalho, a gente não quis fazer com foto, até para questão de credibilidade da prova. Então a gente fez um reconhecimento pessoal aqui na unidade, ela reconheceu, ficou super apavorada quando viu esse indivíduo, e também reconhecimento com relação à voz. Eu encaminhei ele para a questão de ponta à prova, que seria a coleta de material para fazer o DNA, aquele é um direito constitucional dele. Ele se recusou a fazer essa coleta, então houve o convencimento, através de todos os elementos que foram acarreados até agora, do indiciamento dele por estupro, né, no caso, e tentativa de roubo, que foi o que ele tentou roubar, e depois estuprou essa vítima. Então agora esse procedimento vai ser concluído, e o encaminhamento desse procedimento para a justiça, eu vou pedir nesse procedimento específico a prisão preventiva, no outro também eu pedi, inclusive ele se encontra preso na cadeia pública de Porto Alegre. Sobre o suspeito, pesa a acusação por crime de estupro e também por homicídio. Caso julgado e condenado, na sentença será levado em conta as circunstâncias em que ocorreram os crimes, assim como seus agravantes. Nesse caso específico, tem que ver a questão específica, se teve lesão nela ou não, para a gente fazer esse encaminhamento, entre outros crimes, que pode elevar essa questão desse quantitativo de pena, mas isso é em decorrência da conclusão do procedimento. A gente vai analisar esses outros crimes que vão ampliar essa pena aí, com relação ao crime praticado. Foi possível constatar se esse suspeito era usuário de droga, de entorpecente? Não, ele é um indivíduo já conhecido aqui da unidade policial. Ele tem vários procedimentos de crimes patrimoniais, entre outros. Ele é usuário de entorpecente, inclusive nesse dia específico do roubo que ele cometeu e tentou. Inclusive, ele não matou esse indivíduo porque a faca quebrou dentro de uma igreja aqui na cidade, e ele estava propício a tirar a vida dessa pessoa, né? E graças a Deus a faca quebrou e ele não conseguiu concretizar. Então ele estava super agressivo e possivelmente foi o que levou a droga, levou também a cometer esse crime de estupro.